Você lê o quê? Um Velociraptor! Mano! Fala, filhotes, de boa com vocês! Esse aqui é o nosso 100 dias desse mês de novembro. Nosso objetivo é sobreviver 100 dias em um apocalipse de dinossauros enquanto a gente enfrenta mudanças climáticas. Então, filhote, já se inscreva, comente e deixe o seu like. E se você quiser ajudar mesmo o canal, você tem que compartilhar com seus colegas e falar que o canal é muito bom e você também tem que comentar. Lembrando que tem que comentar. Filhotes, bora seguir aqui porque eu já tenho um minimapa aqui. Parece que tem um tipo de aldeia para essa direção. Bora primeiramente pegar um pouco de madeira antes, pra gente fazer pelo menos uma craft table e outros equipamentos. Uai. Mano, não funciona. Ih, já sei o que que tá acontecendo. A gente vai ter que elevar a nossa sobrevivência ao máximo aqui, viu? Ah, mas como assim elevar a sobrevivência? Filhotes, eu vou ter que achar cascalho e fazer o equipamento básico. Mano, ainda bem que a gente encontrou uma aldeia. Ainda bem que a gente encontrou uma aldeia. Eu preciso de cascalho. Tem bem aqui. Bora ver se eu consigo pegar algum... Tem um tubarão bem ali, ó. Mano... O tubarão, mano! O tubarão tá brigando contra outro bicho ali. Ok, ok. Bora agora tentar pegar um flint, pelo menos. Bora, só preciso de um flint. Prontinho, prontinho, prontinho. Terminei de coletar agora um flint. Com esse flint aqui eu vou conseguir fazer uma faquinha. Galera, eu preciso... O que, que é isso aqui? Um caranguejo. Um caranguejo. Mano, eu preciso chegar do outro lado. Eu vou dar a volta por ali. Vai ser a melhor coisa que a gente faz. Caracoles, parece que vai rolar um furacão daqui a pouco. Mano, essas mudanças climáticas são muito perigosas aqui no Minecraft. Tenho que tomar cuidado também com alguns dinossauros carnívoros, pois eles podem tentar nos atacar a qualquer momento. Filhotes, bora pra cá agora. Bora pra esse lado, bora pra esse lado. Depois a gente se preocupa. Ok, eu preciso de uma superfície mais rígida. Funciona? Não funciona. Aqui, aqui funciona. Prontinho, prontinho. Eu consegui agora esse item aqui. Mano, bora aproveitar então, porque eu não sei como vai funcionar aqueles itens que a gente acabou pegando. Descartei eles. Ah não, a gente deu sorte. Achei uma picareta. Alguns itens aqui. Olha, eu acho que eu vou conseguir craftar alguns equipamentos muito bons. Pelo menos a gente conseguiu evoluir, pegar um progresso. Bora aproveitar pra levar esses itens também. Filhotes, eu vou ter que começar a minerar e ir atrás de mais alguns recursos. Eu tô com muito medo de se rolar um furacão por aqui. Leva todo mundo junto. Isso é muito perigoso. Olha, é uma lança. Será que é uma lança mesmo? Oh, é muito bom. Nice. Nice. Aqui tem uns corre de cerâmica, mano. Calma, aqui é uma aldeia, né? Será que eu vou conseguir encontrar um laboratório? Se eu conseguir pegar um laboratório, eu consigo clonar alguns dinossauros. Ah, aquele ali parece muito um laboratório. Esse aqui é muito um laboratório. Bora dar um bisu. Ok. Pega isso. Por que eu tô ouvindo barulho de dinossauro? Mano, olha aquele ali. Eu tô achando que é um Tiranossauro Rex que tá ali. É um Tiranossauro Rex. Bora pegar todos os itens aqui que a gente vai necessitar, porque a gente tem que sobreviver em um apocalipse de dinossauros no Minecraft. E lembrando que seu like é muito importante pra mim. Mano, isso aqui é o que mesmo? Mano, é um Carnotossauro. Ele é muito bonito. Mas não vou tretar com o bicho, não. O bichinho, eu acho que com uma bocanhada já me deixa de existir. Eu acho que essa aldeia também eu já peguei tudo. A gente precisa continuar então, filhotes. A gente precisa continuar. Eu tô sentindo um vento me puxar e também porque eu tô começando a ficar com fome. Tentar caçar alguns animais. Aproveitar aqui pra gente pegar. Tem alguma coisa muito grande, cheia de espinho ali em cima. Olha o que que a gente encontrou. Mano, é carnívoro? Caracoles. Ai, mano, levei um susto agora. Que bicho é esse aqui? Mano, esse aqui é um giganotossauro. O bicho é gigante mesmo.
Eu tenho que tomar cuidado, porque aqui já tá aparecendo muitos dinossauros carnívoros. Eu vou aproveitar então pra gente pegar pelo menos mais comida, porque eu vou ter que começar a minerar, porque eu preciso de um equipamento que me deixe pelo menos forte. E eu vou construir também uma base, filhotes. Eu quero 1.500 likes pra gente trazer os 200 dias no Apocalipse Dinossauro, onde a gente tá enfrentando dinossauros e criaturas gigantescas que estão tentando nos devorar. Olha que bonitinho! Que coisa mais fofa! É uma cochila! Não, é chinchila! Oi, cochila! Vou dar um nome novo, seu nome é cochila, a chinchila. Será que eu consigo pegar na mão? Vem cá, vem cá. E vou adotar um desses pra mim. Eu tenho uma chinchila. Que legal. Que legal, que legal, que legal. Mano, eu vou começar a minerar. Depois eu vou me preocupar em pegar minha chinchila. Minha chinchila. Mano, é chinchila. Eu não consigo pronunciar o nome desse bicho. É chinchila mesmo, eu acho que é. Eu acho que é. Bora começar a minerar, porque eu vou ter que ir atrás de recursos a partir de agora. Começar a pegar pelo menos aqui também algumas pedras. Eu peguei madeira? Peguei. A gente tem madeirinha aqui. E aqui também tem alguns fósseis, filhotes. Eu quero que você deixe seu like, comente e compartilhe, por favor. Comente, porque o seu comentário é muito importante. Oh my gosh. Oh my gosh. Eu terminei de ter um treco agora, eu não tô zoando. Ok, consegui eliminar. Consegui eliminar. Filhotes. Eu peguei agora aqui mais alguns equipamentos. Filhotes, finalmente a nossa construção tá dando tudo certo. Filhotes, a nossa mineração... Galera, a mineração que eu comecei aqui está dando muito bom mesmo. A gente já tá pegando muito carvão, mas não encontrei diamante, nenhum recurso que possa me ajudar. Pelo menos ele não vai me ajudar muito. Na verdade, eu peguei alguns brinquedos, mano, que massa. Que massa. Aqui está corrigindo. Pronto, a gente já terminou de craftar mais alguns ferros. Pronto, outra picareta, porque essa aqui tá quase quebrando e a gente vai precisar de outra. Nosso foco aqui é coletar pelo menos alguns recursos que vai nos ajudar, porque eu vou ter que sobreviver nesse apocalipse de dinossauros enquanto tá rolando crises climáticas, tá tendo um furacão lá fora, vocês têm noção disso? Então, filhotes, bora continuar aqui. Lá pro nosso quinto dia, filhotes, eu chamo vocês. Eu preciso de mais recursos, tem cobre... Olha... Ali parece que tem mais alguma coisa. Então, filhotes, até o quinto dia. Filhotes, estou agora no nosso sexto dia. Acabei encontrando... Olha, tem alguns equipamentos muito diferenciados. Eu vou levar esse treco aqui, ó. Tiranossauro? DNA de tiranossauro. Isso é muito útil. Aqui tem mais um brinquedinho. Eu já sei, vou tentar colecionar. Ai, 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 ai. Não, não dá, não dá. Ok, vou destruir isso. Foi, consegui, consegui. Vou pegar esse balde aqui, que pode me ajudar um pouco. Ok, filhotes. Bora cair fora. Bora cair fora, porque eu já tenho aqui muito ferro. A gente já tem 35. Vou tentar pegar uns 40 ferros. Depois a gente se preocupa. Porque pelo menos com 40 ferros eu consigo fazer um corre. Mano, isso é um machado voador. Caraca, isso é um machado de voador. Loucura. Tô com medo. Porque ali talvez tenha alguma coisa que possa nos atacar. E filhotes... Lembrando aquilo que eu falei pra vocês, eu quero que você comente, deixe o seu like. Porque assim eu vou saber que vocês estão curtindo o conteúdo. E consequentemente... Vai me incentivar a trazer mais vídeos como esse. Então também tem que deixar seu like e se inscrever. Bora aproveitar aqui, ó, pra pegar o máximo de itens. Porque esse apocalipse de dinossauros no Minecraft é algo muito diferentão. E lembrando que eu sou o primeiro canal do YouTube a trazer esse conteúdo exclusivamente pra vocês. Então, filhotes, já comente. E bora agora cair fora daqui, porque eu acho que eu já peguei todos os recursos que eu precisava. Vou aproveitar pra gente ir lá mais um pouco a nossa estamina. Porque a gente não pode ficar sem vida aqui não, fi. Pode ficar sem vida, não. Opa, a gente vai conseguir sair pela água? Galera, olha isso aqui, mano. É um mosasauro mesmo, fi. Tem um colossal mosasauro. Não, não vai dar pra gente sair por aqui. Não vai dar pra gente sair por aqui, não. Se a gente tentar sair por aqui, é o nosso fim. Já sei o que eu vou fazer. A gente vai cavar pra esse lado aqui, ó. Bora cavar pra esse lado. Embora torcer que a gente ache uma montanha, alguma coisa pra gente sair daqui. Mano, isso aqui é... Eu preciso ir mais rápido, preciso ir mais rápido. Eu vou deixar de existir aqui? Eu vou deixar de existir aqui, filhotes! Caracoles! Mano, eu tô vivo. Eu tô vivo nesse exato momento. Eu preciso sair daqui. Eu preciso sair daqui.
Caracoles, eu quase deixei de existir nesse exato momento pra poder fugir de um gigantesco mosasauro. Mano, é um mosasauro mesmo. Olha o bicho aqui, a cabeça do bicho. Mano, parece que tem um tipo de estrutura pra aquele lado. Deixa eu ver aqui o nosso mapa. Mano, tem uma base militar aqui? Ok, eu não vou conseguir destruir. Mano, o mosasauro tá, ele tá querendo muito atacar alguém. E eu tô achando que ele tá querendo me atacar. E eu vou ter que fazer um paranoia rapidão aqui. Pega as craft table aqui rapidamente. Bora fazer um bot. Bora fazer um bot. Ok, ok. Mano, eu quero ver ele. Olha que lindo esse mosasauro. Ele é muito bonito, muito bonito. Mas, olha isso. Tem um helicóptero aqui. Ih! Já deu pra ver que eles não são do bem, não. Eles têm equipamento de combate, galera! Como isso é possível? Caras, eu vou tentar entrar, porque aqui talvez eu consiga encontrar recursos. Vou aproveitar pelo menos pra gente se alimentar primeiro. Eu vou cozinhar os nossos ferros, montar um equipamento mais decente. E aí sim a gente vem pra cá. Porque, cara, acabei descobrindo um corre muito diferentão aqui. Ok, bora ser rápido agora, breve. Coloca esse item bem aqui. E agora eu também quero fazer uma super proposta pra vocês, inscritos. Eu, Nerdcraft, vou disponibilizar um mod e um mapa configurados, tudo bonitinho, se vocês deixarem 1.500 likes. Então já comente, peça pros seus colegas, compartilhe com pai e mãe pra deixar o like, porque eu quero disponibilizar pra vocês esse mod e esse mapa aqui pra vocês poderem jogar tudo configurado pra aparecer os dinossauros, tudo bonitinho, porque isso aqui tem que ser uma configuração dentro do próprio Minecraft pra vocês conseguirem jogar de boa. Filhotes, bora esperar esse treco aqui cozinhar, porque eu preciso agora de uma armadura. Finalmente já montei toda a nossa armadura de ferro, fiz agora um escudo pra gente, filhotes. Mano, estamos indo agora para o nosso 8º dia. Já vou pegar tudo aqui. Filhotes, bora pra lá, porque a partir desse exato momento, eu vou dar um bizu. Caracoles, mano. Será se eu conseguiria pegar esse helicóptero? Se desse, seria muito útil, muito útil. Já sei o que eu vou fazer, já sei o que eu vou fazer. Beleza da gente tentar passar, porque aqui na água parece que tem uns mega... É megalodon que tem na água. Eu tenho que tomar cuidado. Dá pra gente usar um parkour aqui, ó. Não tem ninguém. Tá, pelo visto tem uma armadura aqui, mano. Tem uma armadura aqui. Eu vou ter que limpar um pouco meu inventário. Não, vou pegar essas madeiras aqui. Essas madeiras vai ser útil. Essas madeiras vai ser útil. Descarta, descarta. Ok. Cara. Por que eu gastei ferro, então? Pelo que eu tô entendendo também aqui, aqui tem alguns equipamentos que podem me ajudar. Mais madeira, mais madeira, mais madeira é bom. Fecha! Bora ver se a gente encontra mais algum equipamento bom. Munição. Mano, tem munição aqui, que loucura. Que loucura. Eu preciso limpar meu inventário, não tô tankando, não. Cara, eu não gostei desse capacete, tira esse treco aqui. Vou ficar com o de ferro mesmo. Ai, caraca, olha isso, que dificuldade. Descarta você, não, eu acho que dá pra fundir, dá. Liotes, eu preciso me rilar agora. Se eu quiser sobreviver, eu preciso me rilar. Ok, eliminei. Eu preciso destruir isso aqui, ó. Quebra, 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 quebra. Não vai quebrar, né? Eu não sei, mano. Eu tô pegando munição, tô pegando equipamento, mas eu não sei exatamente o que fazer com eles. Ok, meu último equipamento que tem munição seria esse. Oh! Já pega, descartando as antigas. Parece que daqui a pouco vai rolar um furacão aqui. Ele vai cair, ele vai cair. A gente conseguiu destruir, mano. Que loucura, que loucura. Ganhei alguma coisa pelo menos? Ganho nada, nem minha presença aqui eu ganho. Que horrível. Filhotes, bora agora tentar encontrar um lugar pra gente montar um abrigo. Eu vou começar a construir a nossa casa. Tentar sobreviver em um apocalipse de dinossauros.
A nossa situação não tá nada fácil, só pra vocês saber, pois eu descobri coisas muito distintas agora, mano. Muito loucura, muita loucura. Ó, pra vocês terem noção, tem essa base, a gente veio daqui e eu vou seguir reto então. Vou tentar encontrar algum lugar diferenciado. Agora eu estou no nosso... Finalmente encontrei um lugar digno pra gente montar nossa base. Eu estou no nosso dia 14 agora. A nossa vida não está difícil, mas a nossa alimentação está precária. Nosso objetivo é tentar encontrar um lugar aqui pra gente montar nossa primeira base. Filhotes, eu preciso agora montar aqui a nossa primeira base, tá? Eu preciso e eu vou, é claro que eu vou. Eu vou começar a construir a nossa casinha. A nossa casinha vai ser linda? Claro que não, vai ser feia, porque eu não sei construir. Então, filhotes... Ah! Bicho! Não olha todo pra mim, não! Ih, o lobo tentou me... Vem cá, vem. Feio. Seu feio. Cachorro mau. Bora dar uma olhada agora nessa casa aqui do ferreiro antes da gente tentar fazer qualquer coisa. Opa, um diamante na casa do ferreiro. É muita ousadia. É muita ousadia, é muita ousadia. E mais um brinquedo, que legal. Cara, eu tô cheio de brinquedo aqui. Tô cheio de brinquedo. Filhotes, bora então agora começar a construir a nossa casa. Pra isso, é uma coisa que eu vou fazer. E deixar os nossos equipamentos cozinhando. O restante que sobrou pelo menos pra cozinhar, deixa ele aí, ó, cozinhando. E eu vou limpar o nosso inventário. Só vou ficar com o machado aqui, porque eu vou começar a construir a nossa casa. A nossa casa, ela vai ter que ser muito útil. Pronto, isso aqui já deve dar. Joga pra cima o restante que a gente não vai utilizar. Filhotes, a partir desse exato momento, eu vou começar a construir a nossa casa. Pra aí sim começar a explorar esse mundo. Mano, eu vou ficar muito forte. Já tô forte aqui, mas eu vou ficar mais. Não, na verdade, quer saber? Eu vou caçar comida. É isso que eu vou fazer. Depois eu construo minha casa. Eu vou atrás agora de comida, porque eu tô percebendo que comida vai ser um grande problema. Então a gente faz primeiramente, resolve o problema da fome. Coloca aqui. Coloca aqui. Deixa a gente se rilando. Deixa eu ver. Por isso que a gente precisa caçar o máximo de ovelha possível. Qualquer outro mob que dê comida pra eu. Ô, senhor. Senhor, tem alguma comida aí dentro? Tem não? Eita, bexiga. Bora nessa, então. Bora nessa, porque eu preciso agora de iFood. A gente coloca aqui, ó, mais duas carnes. O senhor quer o quê? O senhor vende o quê pra nós? Olha, esse cara aqui é um geneticista. Ele trabalha na genética. Esse aqui é outro geneticista também. Ele vende agulha. Tá? Só mais uma carne. E eu vou começar a sair pra explorar. A gente, pelo menos, tendo um básico agora, nesse dia 16, 14 que a gente se encontra, na verdade, as coisas já vão começar a funcionar mais. Então, galera, bora nessa começar a dar aquela explorada básica. Eu preciso agora ir atrás de comida. Se a gente enfrentar algum dinossauro, é consequência? Obviamente que é. Pode acontecer? Pode. Olha! Olha! Que bicho é esse aqui? Esse aqui é brasileiro, né? Mano, eu esqueci o nome desse bicho. Eu esqueci o nome desse bicho, eu juro pra vocês. Eu sei que ele come formiga. Ele é brasileiro? Eu acho que agora eu tô pensando... Não, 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 não. Eu não sei. Eu não sei. Mas bora continuar aqui explorando atrás de inimigos. E também pensando que... Eu preciso de comida, filhotes. Aqui tem galinhas. Eba. Ixi! Que esqueleto é esse, gente? O esqueleto, meu Jesusinho. Que bicho é esse? Galera, olha o que eu acabei encontrando aqui. Alguns braquiossauros, se eu não estiver enganado. Mano, são muitos bonitinhos. Por que eles somem quando eu dou zoom neles? Eu não sei. Aqui lá, tá lá, em Narnia some. Eu apertei o C, já era, sumiu. Caraca, eles são muito belos, mano. São muito belos. Olha aquilo ali na frente. Olha ele em pé, isso é muito bonito. Caracoles, eu estou apaixonado por esses braquiosauros. Mano, são muito badass, muito badass. A gente conseguiria encontrar algum equipamento ban, mas eu não vou me arriscar muito, porque assim eu posso acabar deixando de existir. Bora continuar aqui. Olha uma casa. Tem alguns lobinhos aqui, pelo menos filhotes de lobo. Aqui tem alguns cachorros do capirotinho. Aqui tem alguns cachorros possuídos pelo Tantan. Ó, Tan, Tan e Tan. Já era, deixou de existir. Tem um monte de zumbi aqui. Vem, cachorrinho. Eu vou tentar adotar algum lobinho. Lobinho. Eu quero um lobinho na minha equipe. Pronto, sou seu pai agora. Chega em mim. Chega em mim. Sou seu pai.
Você tem que me obedecer. Caracoles, essa estrutura aqui é muito diferenciada, hein? Mas pelo visto aqui não tem um belo nada. Bora continuar explorando aqui com o nosso jovem lobo. E lembrando que o nosso foco é encontrar comida. Caras, aqui eu sinto que vai ter dinossauro bravo. E o dinossauro bravo que eu acho que tem... Calma, isso aqui é um capacete? Dá não. Achei que dava pra equipar. Dá medo desse capacete. Lobinho, cadê você? Então, galera, eu e esse lobinho, mano, parece que ele tem um urso. Eu e esse lobinho, cadê meu filho? Ai, mano, ele é muito bonitinho. Ainda ele é bebezinho. Eu preciso que ele fique forte o mais rápido possível pra me ajudar a caçar outros dinossauros. Mano, tomar cuidado. Vai ter umas cabras aqui. Pelo menos, será que tem carne esse bicho? Ó, tem carne sim. Você lê o quê? Um velociraptor! Mano! Ih, tem dois! Lobo, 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 teleporta pra mim. Teleporta pra mim. Teleporta pra mim. Lobinho. Lobinho. Eu vou pro rumo daquele brachiosauro e mano. Mano. Caracoles. Esse aqui não é um brachiosauro, não. Ele tem outro nome. Mas eu preciso fugir. O meu lobo, meu lobo, meu lobo, meu lobo foi comido por um velociraptor. Eles estão vindo atrás de mim, não, né? Eles estão vindo atrás de mim, sim! Esses bichos são do mal, mano! Ali tem outro. Aquele é diferente. Galera, um mamute! Eu acabei de encontrar um mamute bem aqui. Bora aproveitar então aqui, ó. Como a gente veio pra pegar carne, tô triste porque o nosso lobo deixou de existir. Eu tô muito decepcionado. Eu tô muito triste porque o nosso lobo terminou de deixar de existir. E eu amava o meu lobinho. F lobo, gente, pelo amor. Comentei F lobinho. Mano, eu tô com muito medo agora. Eu vi um barulho muito estranho. Mano, um mamute, galera. Um mamute. Dessa carne. Caracoles. A gente tá agora em um apocalipse de dinossauro. Eu encontrei um mamute jogado no rolê. Pelo menos eu acho que a gente deixou pra trás os velociraptors. Eu vou aproveitar também como a gente... Eu vou aproveitar também como a gente tem que coletar agora comida. E a gente já tá fazendo isso mesmo? Mano, já tô pegando muita comida. Muita comida mesma. Sai, já era. Já era. Já era. Tchau. Ok. Peguei aqui o suficiente. Se eu não me engano, enquanto a gente tava pra cá... Ó. Mano, os velociraptors estão aqui, cara. Como é possível? Eles estão atacando... Eles estão vindo é pra cá, isso sim. Eles estão vindo é pra mim. Eles estão me caçando, mano. Não veio até mim, não, seu bicho veio. Por favor. Eu vou tentar eliminar então os velociraptors. Esse aqui tá com pouca vida já. Cai, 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 cai. Ó, ele dropa carne. E eu acabei pegando também uma ossada de velociraptor. Isso é bom? Eu sei lá. Ok. Mas eu consegui eliminar agora um velociraptor que estava nos caçando. Pelo menos tem mais algumas ovelhas ali. Eu vou pegar essas últimas carnes e vou voltar pra nossa casa, filhotes. A gente já está um certo tempo mesmo caçando comida. Que complicado, que complicado. Oi? Mas o lado interessante... é que a gente rastreou boa parte da área. E tipo aqui, ó. Tá falando pra esse lado aqui, exatamente esse lado aqui, ó. Se a gente for pra esse lado, vai ter alguns... Vai ter alguns dinossauros, eu acho. Carnívoros. Ou não. Eu não sei. Deixa eu ver no minimapa. Ih, sumiram. Já bora aproveitar também, ó. Pega. Preciso descartar. Eu preciso descartar. Pronto, pega a Pronto. Eu descartei aqui uma redstone. Dá pra gente pegar... Ok. Filhotes,
Eu agora vou retornar pra nossa casa, só pegar essa última carne que tá bem aqui na frente, porque aqui tem muita. Manos, aqui tem uns parentes antigos dos antílopes, se eu não estiver enganado. Caracoles. Ok. Minha vida tá muito baixa. Galera, bora voltar agora pra nossa casa, porque a gente já tem comida. A gente já tem comida o suficiente. Bora nessa. Finalmente a gente está na nossa casa. Chegamos no nosso dia 17, filhotes. Eu tive que fazer algumas pausas porque eu peguei mais algumas carnes. Mas olha aqui. Tamo cheio, tamo cheio. Mas agora, sabe uma coisa que eu tenho que craftar assim na boa mesmo? Eu tenho que craftar. Quer ver, ó? Pronto. Eu vou tentar craftar essa mesa de montagem. Eu já peguei todos os equipamentos, nice. Com essa mesa de montagem, eu consigo fazer as ossadas de alguns dinossauros. Então a gente já pega aqui. E eu acho, aqui ó. Pronto, já fiz. A gente agora tem uma ossada de um Velociraptor. Caracoles! É meu, ninguém toca. Bora então a partir de agora começar a montar a nossa casa, porque a gente ainda tem que ficar muito forte. E eu preciso de um arco. Eu preciso de um arco ou algum equipamento de defesa mais útil. E pra isso, eu vou começar a limpar o nosso inventário, fazer um novo equipamento pra mim também. E também a gente vai ter que fazer um novo equipamento. Pelo menos o novo equipamento que eu tô falando é esse aqui, ó. A gente vai precisar de um machado e uma picareta nova, porque os nossos estão quebrando. Pronto. Pronto. Filhotes, a partir desse exato momento, eu, Nashcraft, vou começar a montar nossa casa. Eu só preciso escolher um lugar decente pra gente começar a montar. Eu acho que a casa, pra ela ficar segura, eu vou fazer aqui na água, bem no centro dessa água aqui. Então, filhotes, a partir desse exato momento, eu vou construir a nossa casa até o nosso dia 25. Então, beijo vocês, até daqui a pouco. Galera, já se passaram muito tempo, eu estou agora no nosso dia 35 e essa aqui foi a casa feia que eu fiz. Falta a parte de cima? Falta a parte de cima. Mas por que você não construiu, né, a parte de cima? Porque eu quero ainda subir ela pros próximos andares. Mas ela já está bem protegida. Aqui eu já coloquei a boa parte do nosso equipamento que a gente vai necessitar. Pegar essa espada aqui. Comida, a gente já tem a rodo. Vou deixar boa parte aqui pra trás também, pra quando eu precisar ter alguma coisa. E filhotes, a partir desse exato momento, eu tenho carne de cabra. Tá cozida já? Ah, já tá cozida. Melhor ainda. Filhotes, a partir desse exato momento, eu já construí a nossa casa. O nosso foco agora é tentar ficar mais forte. E eu preciso agora de um arco. Eu preciso fazer um arco. E é por isso que a gente vai ter que sair o mundo atrás também de genética. Porque eu quero, pelo menos, encher toda essa área com ossadas de dinossauros. E eu vou precisar de um arco com infinidade e força 5. Com sorte, chama vai ajudar muito. Então, galera, a partir desse exato momento, eu vou sair pra explorar esse mundo belíssimo do Minecraft. Então, torçam por mim, porque eu não sei o que que eu vou encontrar. Já era. Mano, um blaze de gelo. Qual o nome desse blaze? É gelo freeze? É blaze? Que legal. Oi, blaze. O blaze, ele dropa vara congelante, que dá pra fazer um foguinho aqui, um pod gelado. Ai, que top. Eu nem sabia que tinha esse treco aqui, mano. Bora continuar explorando e indo atrás de dinossauro, porque esses 100 dias de um apocalipse de dinossauro vai estar complicado. Tá complicado que só. Cara, eu vou ter que pegar um bote, né? Complicado de novo. Eu terminei de chegar no nosso dia 36 e avistei essas criaturas aqui. Alien Burger. Ele é de comer? Deve ser, por ter o nome de hambúrguer. Bicho, o bicho é rápido, gente. Mano, o bicho é muito rápido. Que loucura. Gente. Eles estão me cercando, filhotes. Eles estão me cercando. Meu escudo já vai quebrar. Já vi que eu não consigo quebrar. Caracoles, eu não vou conseguir quebrar isso, não. Tá bom, gastei só tempo aqui. Filhotes, já vai anoitecer. Bora continuar então a nossa aventura aqui. Caracoles, isso foi surreal. Eu encontrei alienígenas e um apocalipse de dinossauros. Vocês têm noção disso? Surreal, bora nessa. Filhotes, olha aquele ali na frente, mano. É um espinossauro, mano. Um espinossauro, eu acho que eles estão tretando entre si.
Se a gente conseguir pegar pelo menos a ossada de um espirossauro, eu fico muito feliz. Caracoles. Ele tá quase caindo, esse espinossauro. Aí, aí eu consegui derrubar um espinossauro que tá quase caindo. Oh, ele eliminou o outro aqui pra mim. Nice. Peguei duas ossadas aqui então, filhotes. Deveria te coletar duas ossadas. Meu inventário tá cheio. Meu inventário tá cheio e eu preciso pegar tudo. Consigo pegar? Não consigo. Ah, não, peguei. Eu acho que eu peguei. Não, não peguei. Vou ter que descartar essa flor. Pronto. Eu acho que eu peguei tudo. Esse dia que a gente está, no dia 49. Foi Iberes. Eu tenho que começar a ficar mais forte, cara. Ó, a chuva passou. Tem alguns tubarões brancos aqui. Nada demais. Bora nessa. Caracoles, do nada o céu buga, desbuga. O que que tá acontecendo aqui? Caracoles. Não, filhotes. Bora nessa. Bora continuar, porque nesse dia 49 que a gente está... Eu preciso ficar mais forte mesmo, eu preciso pegar um arco. Finalmente chegamos no nosso dia 55, nesse apocalipse de dinossauros. E, mano, olha aquilo bem ali. Ó, o cara até tá olhando ele, você tá vendo aquele bicho? Olha que bonito. Um Sucomimus. Esse aqui parece que é um Sucomimo. Ó, Mimus. Oi, senhor, você ouviu de coisas? Que legal. Ó, tem uns carinha bem aqui, ó. Esse carinha trevoso. What? Que ficou escuro aqui só? E senhor? Senhor anda por aqui, senhor? Chama lá seus amigos pra senhor. Senhor, chama seus friends, senhor. Pronto, tá com um de vida. Olha, isso aqui parece que é... exploração. Olha que legal! Já pega isso aqui, ó. É, que massa. Massa. E aqui tem uma ossada de dinossauro. Eu conseguiria pegar? Eu não conseguiria, mano. Eu não tenho espaço no inventário. Mas aqui teria outro dinossauro muito bonito nesses 100 dias em um apocalipse de dino. Caracoles. Bora continuar nossa aventura, filhotes. Lá pro nosso dia 70 eu acho que eu volto pra nossa casa. Porque eu acho que eu vou ter que voltar pra cá. Pra pegar a ossada desse dino. Que é um dino muito, mas muito bonito. E claramente carnívoro. Ele tem cara que se eu colocar minha mão ali... Que mão, entendeu? Não tem uma mão. Eu pego tudo. Bora continuar dando bizu. Depois de muito tempo, finalmente eu retornei pra nossa casa. E estou agora, filhotes. Vocês não têm noção. Estamos no nosso dia 73. Como a gente está no nosso dia 73, eu já coloquei aqui algumas carnes de alguns dinossauros pra cozinhar. E outra... E eu vou tentar agora completar essas ossadas aqui que eu peguei. Eu peguei ossadas diferentes e eu tentei pegar tudo que eu podia. Mano, eu tô achando que eu tô com medo. Ó, esse aqui é um espinossauro. Esqueleto de espinossauro. Por que meu espinossauro não tá completo? Uai, esse treco tá mentindo. Tá mentindo, sim. Ah, mano, que ódio. São 68 estruturas. E eu não vou conseguir fazer duas ossadas que eu acabei pegando. Que triste. Ah, mano, então essa ossada aqui serviu pra nada. F. Descartar, então. Tava ocupando apenas meu espaço. Tive que voltar pra casa pra limpar. Bora deixar esse treco aqui, ó, porque ele ilumina. E galera, bora pegar também essa comida que a gente acabou pegando de alguns dinos. E galera, bora pegar essa comida que a gente terminou de coletar. Filhotes, eu tive que voltar pra aquela área onde a gente tava. Estamos agora indo para o nosso dia 83. Eu agora, nesse exato momento... Eu preciso continuar explorando e ir atrás de recursos pra gente começar a pegar mais algumas ossadas de alguns dinossauros. Tem que tomar cuidado também pra gente não cair muito no chão. Porque... Oh my gosh! Isso aqui é o quê? Mano! Tem um Scorpion Rex aqui. Scorpion Rex. Que é isso aqui? Uma estrutura de bloco? Por que que tem Scorpius Rex? Por que que tem Scorpius Rex? Esse bicho nem existe. Lobos, toma cuidado. Mano. Porque, tipo assim, basicamente o Scorpius Rex, ele é muito mais agressivo e mais inteligente do que um Indominus e um Velociraptor ou Indominus Rex. Esse aqui é o Scorpius... Olha que lugar bonito, cara. Meu irmão... A gente achou um lugar muito bonito aqui só. Filhotes, eu estou apaixonado por essa região. Muito diferente, mano. Olha, tem um baú bem ali. Bora ver o que que tem dentro do baú, tomando o máximo de cuidado possível.
Olha, tem um... Opa, isso aqui já vai me ajudar muito. Isso aqui vai servir pra me salvar 1 milhão de anos-luz. Ai, o bicho não deixou de existir não, que medo. Por que eu tô ouvindo barulho de um... Mano! Aquele ali é um espinorrápito! Parece que nessa área aqui rolou muitas mutações biológicas. Por isso que tem tanto Scorpion Rex. Será que eu consigo derrubar esse bicho? As flechas não acertam ele. Não acerta sim. Eu preciso só eliminar esse aqui, que eu vou tentar pegar a ossada dele. Acho que eu consigo. Eu preciso chegar perto. Tem outro bem ali. Vai. Eu tô com medo. Peguei tudo. Acho que sim. Ele terminou de atacar. Ele me atacou, mano. Ele me atacou. Caracoles, filhotes. Eu terminei de pegar o DNA. Caracoles. De um espinorrápto. Vocês têm noção como esse bicho é raro? Olha, tem um monte de carne. Então quer dizer que tem mais de um por aqui, viu? Olha, tem outro bem ali. Isso é vermelho e bonito. Ai, até tem um pequenininho atrás de eu aqui, mano. Caracoles. Mano, o bicho pula. O bicho pula. O bicho pula mesmo. Caracoles, bora cair fora, bora cair fora. Galera, eu preciso... Mano, aquele ali é um Indoraptor. O Indominus Rex. Ih, ferrou. Ferrou. Ele quase veio atrás de mim, mano. Que medo. O bicho ainda atrás do Pernilongo. Sai, tu perdeu. Pronto. Eliminei o Pernilongo ali. Caracoles. Caracoles, se eu conseguir pegar o DNA desse bicho aqui, eu vou ter uma ossada gigantesca de um Indominus Rex. Indominus Rex é forte pra dedé o bicho. Calma aí, só mais uma. Caiu. O problema é que eu não tenho espaço pra isso. Eu vou ter que limpar o máximo que eu posso aqui. Descartar carne. Coisas que eu não vou utilizar, não agora. Descarta. Mano, terminei de derrubar agora. Nesses 100 dias. Em um apocalipse de dinossauro. Alçada. De um Indominus Rex. Caracoles, agora sim a gente tá começando a ficar muito mais forte. Bora continuar aqui. Por que, filhotes? Olha, tem outro aqui. Parece que esse aqui tá dormindo ou deixou de existir. Acho que deixou de existir, mano. O que tá rolando nessa região? Eu vou tentar sair fora daqui. É a melhor coisa que a gente faz agora, cair fora dessa região. Se for alguma coisa muito agressiva, eu tenho que tomar o máximo... Mano, é um Indoraptor. O Indoraptor, ele é muito mais poderoso do que muitos dinossauros que tem ali. São muito mais espertos. Mas eu acho que esse ali tá preso. E eu acho que se eu derrubar ele, eu vou conseguir levar as ossadas. Eu não sei, mas ele tá tomando dano de alguma coisa. Ah! Ai, eu quase deixei de existir por um dinossauro, mano. Ele veio abrindo a boca assim pra não ganhar minha cara. Meu Deus, eu consegui. Tô vivo. Supera, mano. Aqui é tempo. Seu dinossauro fraco. Achou o quê? Quer chegar com o meu pedaço? Deu? Pra chegar nesse nível aí, ó, tem que pelo menos sair comigo antes. Prontinho. Filhotes. Eu vou voltar pra nossa casa porque eu não tenho mais comida. E a gente basicamente lutou contra dinossauros lendários, meu amigo. Bora agora voltar pra nossa casa. Nosso dia 83 tá aqui mesmo. Filhotes, a partir desse exato momento, lá pro nosso dia 99, eu acho que eu consigo chegar em casa, fi. Eu acho, eu tenho essa leve impressão, bora nessa. Filhotes, finalmente cheguei no nosso dia 99. Eu tô chegando aqui por trás da aldeia. Mano, Por que tem? Sai de perto. Tem um mini aqui também, mano. Sobe, Nerd. Gente, tem um... Por que tem aqui? Filhotes, bora logo pro nosso dia 100. Eu não sei o que aconteceu, mas parece que a nossa base foi invadida por Velociraptors. Bora primeiramente tentar construir algumas coisas aqui. Depois a gente se preocupa com os Velociraptors. Será se não vai rolar de novo? Ih, gente, eu tô achando que não vai rolar de novo. Tristeza. É, mano, não rolou. Ah, não, aqui, ó. Pronto, já fiz um. Consegui fazer um, pelo menos.
Consegui fazer um. Ó, aqui outro. Um Spinoraptor também. E agora só falta do Indominus Rex. A galera é muito triste porque eu só vou conseguir fazer esses dois. Agora entendo. Ui. Guarda esse restante aqui. A nossa comida tá aqui. Vou pegar toda essa comida aqui porque eu não quero falar nada, mas a gente está sendo atacada. Nossa casa está sendo atacada agora por um exército de... Mano, eu caí na água. Eu caí na água. Eu caí na água. Ok. Mano, por que tem tanto Velociraptor por aqui? Parece que são aqueles mesmos que estavam atrás de mim antes. Que loucura. Que loucura. Ok, pelo menos consegui eliminar. Parece que eles estão por aqui em volta. Tenho que tomar cuidado, tenho que tomar cuidado. Agora vou colocar essas ossadas que eu acabei coletando. Caracoles, muito bonito. Bora colocar agora do Spinoraptor. Mano, que beleza. Olha ele saltando. Muito poderoso, muito poderoso. Filhotes, terminamos de chegar nos nossos 100 dias. Eu quero 1.500 likes pra trazer os 200 dias, pois nos 200 dias eu vou tentar fazer um parque dos dinossauros. Porque a gente tem que sobreviver 100 dias em um apocalipse de dinossauros no Minecraft. E é por isso que você tem que comentar, deixar seu like. E não se esqueça de comentar e deixar o like aí, por favor. E também compartilhar com todo mundo, com papai e mamãe, todo mundo que vocês conhecem. Porque o nosso conteúdo aqui é um dos poucos conteúdos onde eu tenho que enfrentar um exército desse bicho aqui. Sai de perto de nós, mano. Sai de perto de nós. Já era, já era. Ok, pronto. Apagou ali. Que medo. Então, filhotes, esse foi o vídeo de hoje. Eu fui e bye. Espero que vocês tenham gostado desses 100 dias em um apocalipse de dinossauro. Amanhã tem 100 dias em um apocalipse mutante no Minecraft. Filhotes, eu fui e bye.